Só tive que coringar umas 3 vezes, mas finalmente consegui fazer o retroarch funcionar do jeito certo pro núcleo do business. Enfim, tanto faz. O importante é que eu irei jogar Super Metroid Randomizer do mapa. E isso, sem dúvida alguma, é uma coisa incrível. Primeira coisa a se fazer, configurar os controles. É necessariamente o que você obrigatoriamente deve fazer toda vez que começa Super Metroid. Definitivamente super necessário. Special setting? Oh yeah, sim, são essas opções. Mas enfim, vamos em frente. Vamos... Eu espero que... Oh, eu apertei B, isso cancela tudo. Ah, vivo esquecendo que isso é algo que acontece. Vou ter que... Yeah, vou ter que refazer a configuração aqui dos controles normalmente, mas tudo bem. Tenho que apertar A, porque é assim que funciona Metroid. Mas... Yeah, ok, isso aqui basicamente é diferente do último Randomizer, porque ele só deixava itens aleatórios. Não, isso aqui é um aleatorizador de verdade, porque isso verdadeiramente altera o mapa em si, o que é fantástico. Eu coloquei isso aqui especificamente na configuração de deixar o jogo de tal maneira que, tipo, não tem portas azuis vermelhas, não tem portas laranjas, nem nada. Tipo, você pode abrir todas as portas. Oh, uau! Que início! Que início! Absolutamente incrível! Ah, isso foi incrível. Propósito. E esse jogo tem esse randomizer, tem um monte de coisas aleatórias aqui que são boas, mas como vocês podem estar percebendo, eu estou utilizando eu coloquei no Very Hard porque eu decidi que isso era uma boa ideia por algum motivo insano. Ok, eu consegui o Screw Attack. Bom, realmente legal. Ok, isso tudo bem. Isso aqui é plenamente aceitável. Primeiro item, Screw Attack. Oh, pera aí um momento, eu tenho o Screw Attack. Se eu tenho o Screw Attack, isso significa que eu posso subir aqui. Honestamente, eu não me lembro se, tipo, simplesmente com wall jumps dá pra subir por aqui, ou se é realmente necessário utilizar bombas ou coisa parecida. E eu tentei utilizar. Quer saber? Eu sei o que está causando isso no fim das contas. Eu sei o que está causando isso. Deixa eu ir aqui nas opções. Isto é algo que eu detesto ter que fazer, mas eu vou desligar o Run Ahead. E o som continua ruim. Quer saber? Eu acho que eu vou simplesmente abandonar o business aqui em diante. Simplesmente os problemas de áudio não valem a pena, considerando tudo aqui. Tipo, o SNES 9X está como recomendado na wiki da emulação, então tudo bem, eu vou tentar utilizar isso. Mas o importante é que nós chegamos aqui e agora para onde a gente vai? Para uma sala boa, eu espero. Ok, isso é uma sala boa, tem simplesmente piratas ali, etc. Tem uma porta ali em cima, isso é o que eu quero ver. Ok, isso aqui é uma sala menos melhor, mas tudo bem. Novamente, não importa porque, tipo, simplesmente ter o Screw Attack tão cedo aqui é realmente algo ótimo. Pera aí, deixa eu dar uma olhada no mapa. Oh! O mapa está ali! Isso é tremendo! Teórica, pra falar a verdade, eu não tenho certeza sobre isso, mas. Ok. Indo para cá, nós acabamos em Turian! Ah! Que coisa maravilhosa! E tem um elevador ali. Oh, e um save! Ok, as coisas estão indo bem, mas. Enfim, esse randomizer é um que, tipo, tem uma quantidade de configurações que você pode selecionar que é completamente absurda. Vocês não têm ideia da quantidade. Ok, vou sair daqui. Ei, olha, recuperação de vida, que conveniente. A quantidade de opções, mas. Eu selecionei Very Hard na randomização. Porque eu sei fazer alguns truques. Oh, não! Oh, quer saber?
O Lupe... Bombas! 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 Yes! Yes! Conseguir bombas tão cedo aqui é algo incrível. Eu já vi... tipo, o... Eu tenho bombas, mas eu não tenho Morph Ball. Oh, não! Eu não tenho Morph Ball! Isso significa que eu não posso seguir em frente. Isso significa que eu... literalmente me coloquei num soft lock? Nah, certamente! Tipo... sério? Yeah, soft lock é algo que pode acontecer aqui, sem dúvida alguma. Sério? Ok. Tudo bem. Felizmente, tem um atalho aqui que permite que você carregue isso aqui rápido, mas... yeah, eu acho que eu necessariamente preciso daqui. Isso é potencialmente realmente ruim. Ok, olha pra cima. E assim que eu fico preso aqui pra sempre. Porque, yeah, os negócios, blocos ali em cima retornam e isso aqui simplesmente me coloca numa situação terrível. Ok, yeah, consegui bomba cedo. Oh, o que é isso se não o inimigo que nos ataca? Hein? Então, eu estou preso para sempre aqui nesse exato momento, porque eu não posso mais pular nem agachar. Meu, isso aqui foi quase algo incrível. Bom, eu sei... eu sei que eu posso morrer. Eu sei onde a bomba vai estar. Isso já é algo incrível aqui, sem dúvida alguma, mas... enfim, o motivo de eu ter escolhido Super Hard é que, basicamente, no sistema de geração desse jogo, significa que, tipo, exige algumas coisas como, sei lá, fazer Mock Ball por algumas salas ou sei lá o quê. Eu, basicamente, fiquei olhando as dificuldades ali até ter chegado numa dificuldade que exigia que eu fizesse X-Ray Climbing. Eu não sou capaz de fazer isso, portanto, eu coloquei uma dificuldade abaixo. Tipo, você pode customizar tudo completamente para ficar tudo ok, mas eu acho que eu vou tomar um banho de ácido e eu não sei se eu vou ser capaz de sobreviver devido a... ih, ok! Quer saber? Eu tinha toda a possibilidade do mundo de não ter tomado um banho de ácido ali. Bom de se saber o que o jogo vai exigir de mim ali, mas... yeah, isso aqui é certamente uma maneira legal de jogar Super Metroid novamente, porque... yeah, muito melhor do que simplesmente um randomizer comum, porque aí você simplesmente sabe mais ou menos o que você tá fazendo e não é nada super excelente, nem nada, mas... tudo bem, modo de outro. Vamos subir aqui. É só ir rápido. É só seguir em frente. É só cair por aqui. Então, cair por aqui. Então, atirar aqui. Beleza. Espero que eu não precise lidar com... oh, não! Bom, nós temos... por quê? Por que eu fiz isso? Por que isso permite que eu potencialmente recupere vida? Ok. E tem um trigger específico ali pra... ó, qual é, piratas? Me deem recuperação de vida. Eu meio que preciso disso. Oh, não. Será que eu consigo sobreviver? A resposta é sim! Ok. Yes, recuperação de vida. Eu precisava disso. Ok, tudo bem. Estamos nessa sala. E a gente pode ir pra cá. E aqui eu encontro... um outro save que eu não vou pegar... porque isso, sei lá, pode acabar sendo catastrófico, se eu não tiver cuidado. Será que eu consigo... oh, qual é? Eu não tenho chance com as coisas que eu tenho. Oh, Norfair! Sim, Norfair! yeah, eu acho que... não tenho chance de seguir em frente por aqui. Tipo... e a menos que eu consiga... a não ser que... peraí. Peraí, um instante. Ok. Ah! Eu tenho que, de alguma maneira, fazer aquele truque de ser lançado. Tipo, o grande hit é o que eu preciso fazer. Eu acho que eu vou tirar... ah, qual é? Honestamente, eu me esqueci de como que é...
o truque do grande hit. Isso é algo que normalmente você acaba fazendo acidentalmente quando você joga Super Metroid. Isso. Oh, qual é? Tem uma parede invisível ali. Pera aí. Talvez se aquele. Ok. Ok. Grande hit. Oh, eu consegui fazer o grande hit, só que na direção oposta, o que definitivamente não foi legal. Ok. Deixa eu ver se eu consigo fazer o grande hit com essas criaturinhas aqui. Ok, vocês vão subir? Sim, sim, continuem subindo. Bom, meu, elas sobem excessivamente ali. Pera aí. Talvez... Oh, dessa maneira... Oh, ok, eu consigo. Sem grande hit. Ok, eu tenho que... Honestamente, isso é algo que eu deveria tentar aprender propositalmente, considerando o quão importante isso pode ser pra cá. Yeah! Aí vocês podem dizer, talvez você não tenha selecionado a melhor dificuldade aqui. E eu digo, yeah, eu sei. Eu sou capaz de reconhecer isso. Eu, sem dúvida alguma, sou capaz de ir numa outra direção ali completamente. Ok, tudo bem. Talvez fazer o grande hit. Quer saber? E o fato de eu estar com o Run Ahead desligado, sem dúvida alguma, dificulta as coisas mais ainda. Os ângulos aqui são basicamente feitos para completamente acabarem contigo. Yeah, você tem que... quer saber? Vamos voltar pra cá novamente. E a partir daqui vamos voltar pra a sala ali. Isso vai ser algo incrível. E ah não, simplesmente nada pode ser feito por aqui dentro dessas circunstâncias. Realmente não imaginei que eu fosse ter que potencialmente abandonar essa seed tão cedo. Mas olha, tá tudo ok. Progresso aconteceu aqui e isso é o que importa. Pena que eu não posso ver mais nada ali na direita, mas tudo bem de uma maneira ou de outra. Sim, salvar, tentar novamente. E aquela sala horrível de Lord Norfair ali que estava me enfrentando. Talvez eu consiga fazer alguma coisa ali se eu for rápido o suficiente. Só preciso, tipo, me recuperar ali. Ok, isso realmente não é tão ruim assim. Isso é absolutamente abominável. Ok, peraí, tinha um pipu-pipu-pipu-pipu. Isso pode talvez indicar alguma coisa. Meu, não imaginei que tipo isso aqui fosse se iniciar com 300 Hellrun imediatamente. Ok, se eu saltar aqui, eu posso cair. Eu posso cair e eu posso escapar. Ok, eu tô vivo, mas eu acabei de me softlocar novamente. Tem um item importante ali, tipo, um item vital. Dependendo da minha perícia, eu vou ser capaz de chegar ali. Mas o problema é que isso depende da minha perícia. Ok, eu posso fugir. Eu não ia sobreviver. Yes! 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 Oh, não! Eu não consigo sair daqui. Eu não consigo sair daqui. Eu não consigo sair daqui. Eu não consigo sair daqui porque eu não tenho... Ok. Vamos tentar isso aqui novamente. Vamos tentar isso aqui novamente. Vou ver se eu, tipo, pelo menos revelo. Não, eu não posso nem sequer pensar em revelar nada ali. Isso não é uma boa ideia dentro das circunstâncias atuais. Ok, tudo bem, mas... Ok. Eu acho que eu já completamente desfiz a minha chance. Só que não! Ok. Simplesmente... Ok, recupera isso tudo. Ótimo. E continua recuperando vida. Ok. E agora eu... Pera aí, eu tenho que depois dar um jeito de sair daqui. Oh, o High Jump Boots. Legal. Oh, pera aí! High Jump Boots, eu acho que com isso eu tenho chances reais de sobreviver aqui.
Quer saber, esses inimigos não fazem tanto dano quanto eu imaginava. Tipo, inimigos de Maridia costumam fazer, mas nesse caso deu tudo ok. Oh! Eu estou preso. Eu não tenho Morph Ball. Ok. Isso aqui vai meio que exigir um milagre. Oh, ok. Talvez. Talvez eu ainda consiga. Não vai ter nenhum mini dragon aqui, correto? Ou não? Ah! Ok. Meu, eu acho que eu consigo sair. Não, não consigo. Não é possível sair dessa situação. Yeah, novamente, aqui eu acreditei que esse lugar todo era meio completamente impossível, etc. Pera aí um instante. Será que dá pra eu ir pro alto ali, simplesmente saltando pelas paredes? Porque isso seria algo realmente legal de se fazer. Realmente legal, realmente útil, realmente não consigo passar por ali. Yeah, só uma sala aquecida. Talvez eu consiga. Não. Ok, eu acho que eu vou teimar com o grande hit. Ok, eu definitivamente não consigo fazer o grande hit. No entanto, talvez eu ainda tenha uma chance nessa sala horrível aqui. Tipo, se eu simplesmente for super rápido, eu talvez consiga chegar no fundo. Tipo, tem uma porta ali que eu posso teoricamente alcançar. Ok, deixa eu conseguir coisa suficiente ali. Eu acho que aquela sala não exige Morph Ball por enquanto. O jogo simplesmente jogou metade de Lore Norfera aqui pra gente. Tipo, e é legal que a gente tem um Screw Attack pra ajudar, só que na situação atual isso não ajuda tanto assim. Tipo, oh meu Deus, eu simplesmente não sou capaz de speedrun aqui. Eu acho que, tipo, talvez recuperar a vida com os Key Hunters ali não é exatamente algo super possível. Ok, chega aqui, atira pra baixo. Grande. Não consigo. Literalmente impossível. Tipo, o negócio aqui é que fazer o grande hit é meio impossível, porque, em primeiro lugar, aquele Reaper é difícil o suficiente você simplesmente atingir ali dentro da situação. E, tipo, o problema é que o grande hit te arremessa pra trás e eu preciso ir pra frente ali. Tipo, você bate no inimigo, então, boom, hit. Quando você aperta pra trás no momento. Tipo, é isso. Aí eu teria que atingir aquele Reaper de tal maneira que isso seria possível, que simplesmente não é. E acredito que, tipo, pegar embalo suficiente para fazer o wall jump na parede da esquerda também não é. Se eu tivesse high jump, isso seria algo completamente tranquilo de se fazer. Mas como eu não tenho, isso não dá certo, o que significa que eu teria que pegar o high jump, dar um jeito de voltar, o que eu acho que eu não tenho devido à quantidade de energia que eu tenho. Pera aí, talvez eu consiga passar pela zona de Maridia se eu teimar o suficiente. Eu não havia considerado isso, mas talvez isso acabe me salvando. Oh, isso é um soft lock maravilhoso que pode simplesmente acontecer espontaneamente. Ok, eu vou colocar aqui um save state só para eu não perder tanto tempo, porque isso aqui é tipo completamente insano, como vocês podem perceber, eu não consigo sobreviver ali. Ok, porque tipo, olha só. Oh! Dá pra eu me recuperar ali, apesar de tudo. Ok, eu só tenho que
Qual é? Tipo, eu sei que a areia interage de uma maneira extremamente esquisita com a sua gravidade. Tipo, você sobe por um tempo. Peraí. Talvez esse seja o segredo. Você sobe por um tempo só de uma específica maneira. Ok, eu tenho que, tipo, chegar até o topo e eu não consigo velocidade suficiente ali. Ok. E agora eu acho que eu estou completamente na zona de impossibilidades. Ok, então. Se eu for... eu tava tentando ser mega rápido pra seguir pra ali, mas não deu certo. Tal mega rapidez não é mega rápido o suficiente. Ok. Talvez se eu saltar... E agora eu estou na zona do softlock novamente. Ok. Novamente, você vai pra cá, você faz um jump. Não. Eu simplesmente não tenho chance alguma por ali. Meu, eu me coloquei numas circunstâncias incríveis aqui, já imediatas. Eu acho que, tipo, eu vou fazer mais 3 ROMs pro próximo episódio antes de, sei lá, desistir e ir pro basicão e Knuckles. Porque, ok, é fácil demais você atolar na areia. Não atola, não atola. Meu, atolar na areia. Um terrível, humilhante destino para Samus Aran. Ok. Evidentemente a quantidade de velocidade que você tem é da velocidade que importa mais do que tudo aqui. Se eu estivesse rolando, se eu conseguir aquela altura enquanto eu estiver com velocidade, tipo, tá tão perto de ser possível. O saco aqui, tipo, fazer o wall jump debaixo d'água é algo extremamente impossível. Tipo, não tem como você manter a sua velocidade. Será que eu consigo, tipo... Ok. Não, porque não dá pra pegar embalo ali. Te dizer. E aí, realmente, não tem nada que eu possa fazer por aqui. Tipo, tão perto. Tão perto de uma zona ali com sucesso, etc. Mas não perto o suficiente. E é, simplesmente saltar ali no último momento mata a gente. Pra falar a verdade, eu nem preciso de velocidade ali. Ok, talvez... Tipo, eu acho que é literalmente impossível você ganhar altura quando você faz wall jump. Ok, abandonando o Seed. Ok, deixa eu tentar pelo menos um pouco de uma nova Seed aqui. Eu criei 3 no Hard Mode, vamos seguir em frente. Legal que o jogo deixa você configurar já antes da hora aqui os controles. Vamos ver se isso funcionou. Sim, isto funcionou. Está tudo como deveria ser. Ok, tudo bem. Vamos ver que tipo de coisa isso aqui vai ser. Imediatamente, a primeira coisa que eu encontro é o Minicrate. Incrível. Oh, pra falar a verdade, ele é meio fácil de se derrotar. A propósito, tipo, lembra que eu tinha dito sobre... Eu não posso fazer nada com esses piratas. Oh, não posso fazer nada aqui no geral até eu conseguir alguma arma e etc. Bom de se saber. Mas... Vamos lá. O que eu tinha dito sobre, tipo, o som e etc. Olha, Super Nintendo é simplesmente extraordinariamente complicado de simular sem fazer ter problemas de som. Eu acho que existe a possibilidade de eu corrigir esse problema, só não sei como. Eu não tenho a menor ideia, mas tudo bem, não vou me preocupar. Eu vou simplesmente receber um Speed Booster de graça. Ok, isso
Isso aqui é certamente uma seed bem mais amigável do que a última. E eu só diminuí de very hard pra hard. Tipo, eu simplesmente dei azar da última vez. Bem que... não sei se os Shine Sparks que eu poderia fazer aqui são as melhores coisas de se fazer, mas tudo bem, deixa eu salvar. E vamos seguir em frente aqui, tipo, agora eu posso fazer o Shine Spark aqui de boa, o que significa... Oh yeah! Que eu posso acabar com esses inimigos tranquilamente. Ok, vamos seguir em frente. Onde... Uou! Ok! Simplesmente sala de Kraid pra sala de Kraid. Isso aqui é, tipo, uma continuidade bem incomum. Mas, ok. Só que vai levar a gente para onde, então? Uma sala de Maridia. Pera aí um momento. Uma sala... Outra sala de Maridia? Que me recompensa com Power Bombs! Ok, ok. Isso é o que eu... Morph Ball! Como é incrível obter Morph Ball aqui. Eu tô dando uma sorte tremenda. Sem dúvida alguma, mas... E aqui? Não é aqui especificamente. Aqui. Qual é o lugar mesmo específico que eu tenho que soltar pra subir? Eu meio que me esqueci. Quer saber? Deixa eu utilizar... Oh! Oh, você tem que selecionar Morph... Power Bomb. Ok. Tipo, eu sei que eu posso subir. Peraí. Oh! Exatamente onde você atira... Peraí. Ali. Onde tem isso aqui. Perfeito. Honestamente, meio que me esqueci de como isso aqui funcionava, mas tudo bem. Ah, esse inimigo não causa bastante dano. Yeah, ok, eu preciso fazer o reverse right side glitch se eu quiser passar por ali naquela direção específica. Então, yeah, vamos deixar aquilo de lado por enquanto. É melhor. Ok, jogo realmente sendo super generoso aqui. Meu, aquilo foi simplesmente... uma seed terrível da última vez, com tantas salas de Norfair, etc. E a gente tem umas salas de mais ou menos Maridia por aqui, mas não é tão ruim. Nós temos Red Chip aqui, ainda desligada. Tá tudo bem de graça por enquanto. E agora Maridia... Oh, ok. Felizmente isso aqui não me dá um soft lock. Um save seria fantástico. Oh, não! Ok. Se um daqueles inimigos tivesse encostado em mim, eu teria completamente fritado. Portanto, vamos não ir por ali. Tipo, uma coisa importante de se lembrar é que... Ok, não dá pra eu seguir ali em cima. Eu não consigo saltar o suficiente e eu não tenho bombas. Quer saber? Espero que eu consiga encontrar bombas com relativa facilidade aqui. Isso é algo importante, certamente. Uma das coisas mais importantes, inclusive. Meu, realmente surpreso por ter conseguido Speed Booster ali no início. Vamos em frente. Eu acho que eu posso acabar com esse inimigo com Power Bomb. Quer saber? Deixa eu fazer isso exatamente agora. Yeah, ok, válido. Agora simplesmente... Oh! Meu, sério, já tá me atacando aqui. Ué, como é que eu vou fazer Speed Boost dentro dessa circunstância? Eu não irei. Não posso. Não é possível. É definitivamente possível com vontade suficiente, mas... Tudo bem, eu só quero salvar o videogame. Tipo, coisa mais importante desse randomizer que o site que o gera diz, salve frequentemente. Ou, ok, tudo bem, eu tenho que acabar com esse inimigo aqui, caso contrário. Pera aí, o que que me atingiu? Ou, acho que eu corri... e fui atingido por um daqueles espinhos, o que... hilário, certamente, mas ok. Com o poder de utilizar Shine Sparks, eu irei... Ok, pra cá. Ideia boa, ideia ruim, ideia que absolutamente não funcionou. Ok, deixa eu recuperar minha vida. Deixa eu recuperar minha vida aqui.
Eu vou tentar mais um Shine Spark, só que um pouquinho mais à esquerda. Seria bom se eu, tipo, me lembrasse exatamente onde eu estava. Quer saber? Aqui. E o jogo interrompeu meu Shine Spark. Sério? Ok, um pouquinho mais à direita então, porque, tipo, eu preciso de tanks, etc, pra realmente fazer Shine Sparks em certos lugares. Ok, aqui? E quase! É, quer saber? Não sei se chegar ali é super fácil. Tipo, se eu tentar fazer um Shine Spark vertical aqui, eu sou interrompido e não consigo cair ali. Peraí, será que eu consigo carregar um Shine Spark aqui? Eu acho que eu consigo, se eu fizer um Shot Charge bom o suficiente, mas eu não tenho certeza. E mesmo que estou um pouquinho animado para tentar isso aqui. Tipo, yeah, eu poderia simplesmente esperar, conseguir mais um E-Tank, mas... É! Quer saber? Fazer... uma carga curta aqui é... talvez um pouquinho mais difícil... do que eu tenha dado crédito. E yeah, eu completamente perdi... o meu time... Ok. Mas eu estou recuperando em tempo real. Oh, aquilo foi tão perto de ser um sucesso. Ah, eu tava simplesmente escutando os efeitos sonoros de Shine Spark. Ok, ok, chega disso. Deixa eu simplesmente ir para cá. Quer saber, perder tanta vida ali não é exatamente a... melhor coisa que eu poderia fazer, mas tudo bem. Vamos ver para onde essa direção irá me levar. Oh, morte! Ok, nota mental. Não vá para lá. Eu pensei que o jogo, tipo, costumava me alertar a você, tipo, nas portas, algumas salas perigosas. Evidentemente isso aqui não foi o caso. Ok, tudo bem, deixa eu carregar um Shine Spark, saltar. Yeah, ok, era simplesmente questão de saltar, aí depois fazer o Shine Spark. Certo. Oh, isso aqui é absolutamente algo que pode, com toda a facilidade do mundo, resultar no Softlock. Isso aqui já é um Softlock nesse exato momento. Ok. Bom saber os caminhos que não me levam pra lugar nenhum ali. Ok. Short Charge. Vamos repetir isso novamente. Yeah, talvez eu tenha que melhorar minha capacidade de Short Charge. Enfim. Ali em cima, eu meio que ignorei completamente. Yeah, não dá pra seguir por ali. Isso pode já imediatamente estar resultando num problema ali. Ok, eu tenho opções. Eu vou ter que passar pelaquela sala sem morrer. Meio difícil de se fazer. Ah, qual é esse? Ou, peraí, talvez com velocidade. Yeah! Ok! Isso aqui certamente foi algo difícil de se fazer, mas eu consegui e é isso que importa. Ok, isso aqui não é a sala que tem um crédito. E isso aqui... é horrível. Ok, será que eu consigo? Sim! Mas não tem como seguir em frente por aqui, né? Simplesmente eu sou empurrado por aquele inimigo. Oh, eu posso subir em cima dele ali e voltar. Talvez seja bom. Se eu não me engano, esse inimigo, tipo, te mata instantaneamente se ele causar dano, porque eu não consegui. É exatamente o que eu imaginava. E salvar com frequência ali não é exatamente o tipo de coisa que literalmente acabe te salvando ali. Ok, tudo bem. Não vou desistir dessa seed. Eu consigo lidar com os desafios aqui em frente. Novamente seria realmente fantástico ter
Itek, etc, Super Miss, algo mais do que as coisas que eu tenho, mas... Ok, eu posso subir ali em cima, não há dúvida alguma sobre isso, mas... Tipo... Tem alguma recompensa aqui? Será que eu consigo... Ok, eu vou tentar. Se eu... Oh... Deu certo. Ok. Não seja pego por esses inimigos. Cai aqui. E a gente consegue Spring Ball. Ok. Isso aqui é tremendo. Isso aqui é tão útil. Pena que Power Bomb não acaba com esses inimigos aqui. Seria realmente ótimo se funcionasse dessa maneira, mas não obrigado. Yes, Spring Ball. Spring Ball é tremendo para esse momento, o que significa que eu posso passar por aquele segmento na água ali sem problemas. Essa sala vai ficar realmente irritante depois que eu derrotar o Phantom, a propósito. Ok, deixa eu recuperar a vida aqui, farmar um pouquinho. Isso aqui é importante, tipo, novamente, salve frequentemente, o que significa que eu vou ir e voltar aqui com frequência. Spring Ball não é o suficiente para eu poder ir pra lá. Eu preciso de Super Mísseis. Eu acho que eu consigo fazer o Right Side Glitch ali com tempo suficiente, mas ao mesmo tempo, só porque eu posso não significa que é a melhor ideia do mundo. Ali... Oi, eu tenho Spring Ball. De fato... Isso significa que aquilo não é mais um soft lock, apesar de tudo. Que eu posso dizer... eu não sei exatamente como o Spring Ball funciona quando você não tem armadura. Deixa eu ver. Oh, Spring Ball é plenamente aceitável. Mas eu não consigo saltar tão alto ali. Deixa eu ver, se eu seguir por aqui, isso não me fornece nada. Ok. O que é aquilo? Algo pequeno. Ok. Isso é mísseis. Realmente legal de você ter mísseis aqui, só que eu não consigo voltar por aqui, na verdade. Yeah. E mesmo se, tipo, eu fizer isso aqui... Ou... Talvez... Talvez eu consiga sair daqui. Se eu gastar horas nisso... Ok. No próximo episódio, a gente tenta um pouco mais.